Presidente da Autoridade do município Baucau, Russo Bazoven Sira, atuhatutam veterano sirania luta, rude desenvolve Timor-Leste. E a comemoração do Lorong Nacional Veterano, Nebemono, e a Lorong Tolu, Fulan Março, Presidente da Autoridade do município Baucau, Veneranda Lemos, encoraja jovem Sira, atuai herói para desenvolvimento. Veneranda Lemos atutan, Autoridade Municipal Baucau, seinafatin husu força ba Conselho Municipal Combatentes de Libertação Nacional, orihametin unidade entre jovem Sira, atu concentra ba desenvolvimento. Atu mos comemora loron 3 de março idane. Sira mos akara katete ba aman no inan veteranos no veterana Sira, katak jovem serne mos, akara contribui ba desenvolvimento. Jovem Sira Maxei Sai, herói para desenvolvimento do país da Neninian. Com força, no dedicação, no bem, maca, e também aman veteranos, inan veterana Sira, hatura na beita. E Sira, veteranos no veterana Sira, mas Sira ni luta se dá o para, também ita Timor-Leste, se dá o que mores vacmate, se dá o que mores e a paz no Damini Lara. Presidente do Conselho Municipal Libertação Nacional Baucau, Fernando Guzmão Berdu, Husu bajerasa mufong sira atau kriya unidari nula bele impede desenvolvimento. I veterano nini awan sira veterano nini abe sira veterano liliu veterano sira. Veterano sira ne ma korsida alutu alusai. Ma ibe au au nia mensasi. Se salaru makari ki veterano, veterano nini abe kunselu iana veterano mai. Ei, aproxima ame e ame qual é a bamalo. La bele alto alusa e buat rumah kari, la bele impede mal. Ne ma ka veterano nini ano. Estado Timor-Leste hil loron tolu fulan marsu anesan loron nasional veteranos, tambai haligasang ho historia resistensia nian. Feliciano Venancio Belo, Ziemen.